Olá, audiência do Portal Desacato, estamos de volta com mais um programa Palavra Nua, com a gente sempre a querida jornalista Júlia Saggiorato, sempre no comando do suporte, também na edição, hoje contando também com o suporte técnico do padre René Zorteia, que ajudou a gente aí com a câmera, com o enquadramento, e a gente está recebendo o padre Lotário Thiel, da paróquia Santa Lúcia, de Anchieta, interior de Santa Catarina. Bom dia, bom domingo, Lotário. Como está você? Como está Anchieta nesse momento? Faz uma semana muito calorosa, inclusive, né? É, bom dia, Cláudia. Bom dia, ouvintes desse programa. Está fazendo um clima muito agradável aqui em Anchieta, por hora, até nem parece inverno. A gente está curtindo, né? Mas a gente está bem. Que bom, que bom. Lotário, para a gente começar essa conversa, essa prosa, eu gostaria que você contasse para a nossa audiência, o pessoal que já vai chegando aqui para nos assistir, para nos acompanhar, um pouquinho sobre a tua história, a tua família, de onde você é, como foi a tua infância, e depois a gente vai falar um pouquinho sobre ser padre, né? Essa escolha também, se foi escolha, se não foi. Então, mas primeiro eu gostaria de saber um pouquinho da tua família também, de onde você vem. Isso aí. Eu sou de uma família muito numerosa. Nós éramos em 14, entre irmãos e irmãs. Eu nasci no dia 10 de setembro de 1946, lá no município de Venâncio Aires, no interior do Rio Grande do Sul, na comunidade de Santa Emília. E ali eu nasci. E a minha infância foi uma infância muito simples, numa família do interior. A gente brincava bastante, mas tinha também as horas de compromisso, de trabalho, de aula e assim por diante, né? Então, essa casa que aparece aqui na foto é a casa que nós construímos depois já aqui em Santa Catarina. Lá no Rio Grande do Sul, como nós éramos uma família muito numerosa, e o pai achava que todo mundo, todos os irmãos iam ser agricultores, como ele foi. E a nossa terra não era lá muito grande, o pai não tinha como dividir a terra com os irmãos, daí ele decidiu vir para Santa Catarina, comprar mais terra para os meus irmãos poderem também se colocar, né, para trabalhar na roça. Então nós saímos de lá em maio de 1956, eu tinha 9 anos, porque eu faço aniversário em setembro e nós saímos em maio. Eu tinha 9 anos, eu estava cursando o terceiro ano primário. Viemos para Santa Catarina, na comunidade de Santa Teresinha, no interior de Saudades, aqui próximo de Pinhalzinho. E ali, então, eu continuei os meus estudos, concluí o estudo primário. Depois, em 59 e 60, daí eu fui
2 anos eu parei na casa de um tio, de uma tia, lá em Saudades, onde eu continuei os meus estudos, cursando os 2 anos chamado de complementar. Primeiro e segundo complementar era um reforço antes da gente iniciar o ginásio. E em 61, então, eu fui para o seminário lá em Lindóia do Sul. Naquele tempo era Lindóia, né? Era um distrito de Concórdia, não era nem município. E depois aí virou município e chamou-se Lindóia do Sul. Aí então nós cursamos 2 anos do ginásio, porque o seminário em Chapecó estava em construção, não é? Não tinha ainda condições de nos acolher. Então ficamos 2 anos lá em Lindóia e em 63 então migramos para Chapecó, onde estudei mais 5 anos. 2 anos do ginásio, o terceiro e o quarto do ginásio e o segundo grau, que se chamava normal naquele tempo, o ensino normal. E depois disso, então, fui para Curitiba. Em quatro, nós fomos para Curitiba, em 68, em pleno ano de chumbo, né, a ditadura militar, para iniciar a faculdade de filosofia. Um ano na Faculdade Católica, e depois conseguimos transferir para a Universidade Federal do Paraná, onde cursei então o segundo, terceiro e quarto ano de filosofia. Depois, eu fiz mais 2 anos de teologia, em 70 e 71, e depois eu e o padre Egon, que era um colega meu, que depois deixou o ministério, ele está morando agora lá no interior de Goiás, continua trabalhando no CIMI. Nós interrompemos o estudo e fomos trabalhar na missão em Rondônia. Aqui estão os três colegas meus, o padre Ivo Ouro, que agora está trabalhando em Chapecó, Nelson Somense e Nelson Lourenço, mais dois que depois desistiram. Então, como eu estava contando, em 72 nós interrompemos o estudo e fizemos uma experiência missionária numa entidade de missionários leigos chamados Operação Anchieta, que era coordenada por um padre jesuíta, o padre Egídio Schuade, que ainda está vivo. Ele mora lá no interior do Amazonas, em Presidente Figueiredo. Devo muito a ele, porque depois eu vou explicar um pouquinho o que mudou na minha vida com a presença do Padre Gídio e como é que ele nos encaminhou para esse caminho. E depois, quando voltamos lá de Rondônia, eu e o Egon, nós fomos para Porto Alegre, continuamos ligados à Operação Anchieta, mas terminamos então os nossos estudos de teologia, o terceiro e o quarto ano de teologia. E em fevereiro de 1975 eu fui ordenado padre por Dom José Gomes, que aparece aqui no fundo, na foto, junto aos povos indígenas lá do interior do Ceará. Então, um pouco é por cima a minha trajetória. Agora, no tempo de seminário menor, eu quero destacar duas pessoas que me influenciaram muito, que foi o padre Romualdo Zimmer, com quem eu trabalhei 2 vezes, em 2 paróquias, em Xanxerê e também em São José do Cedro. E o padre Adair Mário Tedesco, que foi o reitor do seminário menor em todo o tempo que lá estive, nos 7 anos de seminário menor. O Tedesco sempre foi o reitor, professor, orientador, e o Romualdo também. Romualdo, professor, orientador, sempre um grande companheiro, que deu muito ânimo, muito incentivo para a gente, né, não desanimar diante das dificuldades e seguir em frente, né, dentro daquele projeto que a gente queria construir. Certo. Lotário, a gente tem uma foto aqui, que ela é datada de 64, que foi quando você foi para o seminário em Chapecó, né? Eu gostaria que você contextualizasse um pouquinho desse período também,
Se falava da ditadura dentro do seminário? Como era isso? A gente sabia só dessa parte mais política e tal, a gente não tinha ainda muito presente esse contexto. A gente soube do golpe, assim, pelos meios de comunicação, mas era rádio naquele tempo. A gente soube do golpe, mas a gente não tinha uma visão da dimensão disso. O que que significava um golpe de Estado dentro do país? O que ficou mais claro em relação a isso foi em 1968, quando nós fomos para Curitiba para iniciar a faculdade. Ali sim, nós sentimos na própria pele o que que significa uma ditadura militar. Porque foi no tempo do Gastão Médici, 68, um dos anos de chumbo, porque foram vários anos, né? Com desaparecimento de pessoas, era sequestro, era assassinatos, era desaparecimentos. Inclusive, um colega nosso desapareceu, um seminarista, colega nosso da filosofia, ele sumiu, nunca mais tivemos notícias dele. E a gente sentia-se na obrigação de se engajar na luta, né? E a gente ia à noite, panfletar, né? Só que tinha que tomar muito cuidado, porque era extremamente, tudo era vigiado, as ruas e tudo era vigiado, controlado, né? Pelos militares. A gente tinha que tomar muito cuidado para não ser pego, porque se a gente fosse pego panfletando as ruas, a gente provavelmente ia ser preso e sem a gente saber o que que depois iria acontecer. Então, esses são os quatro, nós quatro iniciamos a faculdade em 68. Primeiro à direita é o Nelson Lourenço, ele era aqui de descanso. Depois o segundo é o Ivo Pedro Ouro, que está trabalhando agora em São Miguel do Oeste. Depois o Antônio Somense. Antônio Somense, ele era lá da região de Seara, o Arvoredo, por aquelas bandas de lá, não é? E eu então ali do interior de Saudades. Nós quatro então iniciamos a faculdade em Curitiba. E só eu e o Ivo, nós continuamos até o fim, os outros dois então desistiram. Mas você perguntou da ditadura militar. Realmente a gente começou a entender um pouco melhor o que que era a ditadura, foi em Curitiba. Aliás, da repressão militar, a repressão da ditadura, não se fala muito de Curitiba, mas foi a repressão em Curitiba foi muito violenta. O exército botava a cavalaria por cima dos estudantes nas passeatas e manifestações, ou os cavalos atropelavam a gente, ou a gente caía fora, não tinha outra forma, porque eles não recuavam, né? Então, ali que a gente começou a entender realmente o que que foi a ditadura. E em 72, quando eu e o Egon Heck, a família dele é aqui de Guarujá, a mãe dele ainda vive, o pai é falecido. Quando nós fomos para Rondônia, era na divisa com a Bolívia, na prelazia de Guajará-Mirim, fomos trabalhar numa área indígena lá. Eu me lembro que soubemos que uma caravana, um batalhão do exército, porque lá tinha quartel, como era a fronteira, né? Se deslocou para o Araguaia, porque lá havia guerrilha. Então, um batalhão de lá do quartel foi para Araguaia para combater a guerrilha que estava em andamento lá, né? Então, a gente soube realmente o que que é a ditadura a partir de 68, quando iniciamos a faculdade lá em Curitiba. Certo, Lotário. Eu gostaria que você contextualizasse um pouquinho mais sobre essa inserção também de vocês nessa tarefa junto ao Conselho Indigenista Missionário. Esse foi um processo tranquilo com relação à igreja ou vocês também tiveram alguns enfrentamentos para assumir essa luta junto aos povos indígenas? Bom, esse engajamento teve, vamos dizer, dois passos, vamos especificar assim. Primeiro foi a partir de 69, 70, lá em Curitiba.
padre Egídio, que era o coordenador da Operação Anchieta, que era um organismo de missionários leigos e leigas, ele passou lá, onde a gente morava, e a gente conversou. E ele propôs para nós, explicou em primeiro lugar do que se tratava, né? E depois ele meio incentivou para a gente interromper o estudo e fazer uma experiência missionária, para abrir um pouco a visão, né? E aí, então, em 72, eu e o Egon fomos lá para Rondônia. Depois, quando voltamos para Porto Alegre, em 73, para continuar o estudo, continuou a nossa vinculação com a Operação Anchieta. Depois de padre, praticamente, aí a gente começou a nossa trajetória com o CIMI. Primeiro foi o Egon, lá em Xanxerê, lá tem uma área indígena, o posto indígena Chapecó, uma área de 15 mil hectares, né? E a gente trabalhava na paróquia e trabalhava também na área indígena. Primeiro foi o Egon, depois eu fui também. E ali, então, começou a nossa vinculação com o CIMI, CIMI Regional Sul, que era o nosso regional, que tinha sede ali em Xanxerê. O Egon começou como coordenador do Regional Sul e abrangia primeiro os estados de São Paulo, Paraná, Santa Catarina e Rio Grande do Sul. E depois, mais tarde, anexaram também ainda o estado do Rio de Janeiro. Então, era um regional grande, né? E era realmente muito trabalho. E em plena ditadura militar. Então, isso dificultou muito o nosso trabalho. Porque para a ditadura militar, para os militares, as áreas indígenas eram áreas de segurança nacional. Por quê? Então, ele dizia, como as áreas indígenas são grandes, elas podem acobertar e esconder grupos guerrilheiros, comunistas, subversivos, com acobertamento dos índios. Então, nesse sentido, as áreas eram consideradas áreas de segurança nacional. E, por isso, então, em todos os postos indígenas, o funcionário do governo era geralmente um coronel do exército. Raras vezes era um civil. Eram geralmente gente militar. E eles cumpriam ordens que vinham de Curitiba. De Curitiba era a delegacia da FUNAI, aqui do Sul era Curitiba. E eles cumpriam ordens. Se vinha a ordem de Curitiba proibindo a entrada de gente da igreja nas áreas, eles proibiam. E, de fato, nós fomos muitas vezes proibidos de entrar. Então, o que a gente fazia em termos de estratégia era o seguinte: a gente avisava as lideranças indígenas e eles vinham atrás da gente. Como nós não conseguíamos entrar na área, eles saíam. Eles saíam, vinham em Xanxerê, na cidade, para conversar com a gente, e assim a gente conseguiu deslanchar, então, um processo de conscientização, de organização das comunidades indígenas por meio de suas lideranças, né? Mas foi um trabalho muito duro. As áreas eram todas, além de serem controladas pelos militares nacionais, as áreas indígenas, as terras indígenas arrendadas para fazendeiros e para granjeiros, e os índios vivendo naquela miséria. Então, a gente começou esse trabalho, né, para ajudar os índios a entenderem a sua situação, né, e ajudá-los a se organizarem. Então, assim foi indo. E como as áreas indígenas, a maioria delas eram ocupadas por agricultores, também ali a área indígena de Xanxerê. E daí, uma certa altura para frente, ali
início, fim da década de 70, início da década de 80, aí os índios começaram um movimento, né, para tirar os agricultores de suas terras. O primeiro movimento foi lá no Paraná, na área de Rio das Cobras. Interessante, o pessoal diz que o povo Guarani é um povo mais tranquilo, um povo mais pacato, que não é de muita luta. Mas lá em Rio das Cobras foi o povo Guarani que começou o movimento para expulsar os agricultores. Depois começou o movimento em Nonoai, onde o cacique era o Nelson Xangri, que faleceu na semana passada, vítima de infarto, parece, né? Ultimamente ele estava morando em Iraí. E em Nonoai eram 8 não índios para cada índio, ou seja, 8 pessoas, né, ligadas à agricultura para cada indígena. Então, como é que eles poderiam fazer este movimento para expulsar os agricultores? Aí foi toda uma estratégia, um estudo muito nesse ponto. O Nelson Xangri, como cacique, ele soube montar uma estratégia muito eficaz, né? E, de fato, foi uma movimentação de toda a área indígena, e em questão de pouco tempo eles conseguiram, sem usar de violência, pelo que eu sei, né, contra os agricultores, conseguiram tirar os agricultores para conseguirem ocupar de novo a sua terra. E dos agricultores que saíram da área indígena de Nonoai, que iniciou o acampamento dos sem terra na Encruzilhada Natalino. Era o pessoal que teve que sair da área indígena de Nonoai. E depois começou o desentrosamento ali no Pei Chapecó, no interior de Xanxerê. Mas ali não foi por iniciativa dos índios, porque havia divisões internas muito sérias ali. Ali a iniciativa já foi da FUNAI. A FUNAI que notificou os agricultores para que deixassem a área, não é? E, de fato, depois eles deixaram a área indígena do Pei Chapecó. Então, foi toda uma mobilização nesse tempo ali, e a gente era muito visado, porque havia interesses políticos muito grandes escondidos atrás disso. Porque a gente sabe, especificamente na área de Nonoai e no Pei Chapecó, em Xanxerê, hoje a maior parte da área em Xanxerê pertence para outros municípios, não é mais Xanxerê. É Bom Jesus, Entre Rios e vai, né? Mas quem empurrou, podemos dizer, os agricultores dentro da área indígena foram os políticos. Os políticos corruptos que, a troco de voto, foram colocando os agricultores dentro das áreas. Os índios não tinham organização interna para evitar isso e as áreas foram sendo invadidas, né? E depois deu toda uma movimentação para fazer o processo contrário. Mas foi um movimento muito, muito complicado, muito difícil. Daí, então, depois, o meu colega, o Egon, ele foi para o Amazonas, a prelazia de Tefé, que estava pedindo alguém para ajudar a prelazia a organizar o trabalho indígena lá. Ele se dispôs a ir pelo CIMI, então, para lá, e eu fiquei em Xanxerê, continuei trabalhando lá. Xanxerê eu fiquei 16 anos, né? Trabalhei 6 anos como vigário paroquial, ajudando a atender a paróquia e também com presença na área indígena. E 10 anos, então, como liberado para o CIMI, né? Um tempo também fui coordenador do Regional CIMI-Sul. A gente tinha que viajar muito, né? Porque eram áreas muito grandes. E o que a gente fazia era visitar as dioceses, paróquias, onde tinha áreas indígenas, para que eles lá assumissem um trabalho junto aos índios, né? Então, isso que a gente queria, né?
Não a gente fazer, mas a gente incentivar que em cada paróquia fizesse. E ali tinha padres que eram muito abertos, assim, para eventualmente iniciar algum trabalho. Mas muitos deles eram extremamente fechados. Eles tinham preconceito contra o CIMI, né? Porque, né? E naquele tempo também não era muito, muito ainda de lutar pela vida dos povos indígenas na sua integralidade, não só dar o atendimento religioso, né? Que muitas vezes era um atendimento muito questionável, né? E só rezar missa, batizar as crianças, etc. Então era bem, bem complicado, né? E diante dessa luta pela terra, o CIMI pegou isso como uma prioridade. Porque se os povos indígenas não têm a sua terra garantida, não tem como você manter o povo de pé. Não tem como o povo continuar lutando se não tem a terra. Então o CIMI colocou desde o início, que eu sei, a terra, a luta pela terra, como uma das prioridades. A garantia, a defesa da terra, né? Autonomia, isso também foi autodeterminação, se falava no tempo, né? Para que os povos indígenas pudessem decidir sobre a sua vida, sobre a sua terra, sobre a sua mata, sobre o seu jeito de se organizar, de viver a sua cultura. Então, era toda uma luta nesse sentido que a gente fazia. Não era só incentivar o atendimento religioso, era a luta pela vida como um todo, né? Então, assim, a gente ia levando, né? Então, eu fiquei até... Fiquei em Xanxerê até final de 92, quando terminou o prazo que eu tinha combinado com o bispo Dom José para ficar liberado para o CIMI. E daí, em 93, eu vim para Chapecó, então eu retomei, né, o meu trabalho em paróquia, né, trabalho pastoral em paróquia. Daí, a partir dali, então, a gente foi assim, se afastando um pouco mais do CIMI. Depois, a gente tem ainda algumas notícias, porque no ano passado, em setembro, eu fui numa Assembleia Nacional, lá no interior de Goiás, perto de Brasília. Né, você... A gente se encontrou lá, inclusive. A gente se encontrou, você me entrevistou, eu e o Ego, né? Lá naquela assembleia, foi muito interessante. Eu pude, tive a graça de rever muitos amigos conhecidos de antigamente. Muitos deles, claro, novos, que a gente não conheceu, porque já faz muito tempo, né? Imagina, quase 30 anos, né? Que eu, assim, me afastei do CIMI, comecei a trabalhar em pastoral paroquial. Mas, mesmo assim, ainda muita gente, muitos já falecidos também, né? Mas ainda pude encontrar muita gente lá conhecida daquele tempo, né? Nas nossas lutas daquele tempo. A gente sempre aprende muito com essas experiências todas, porque eu tenho 45 anos de padre, então a gente, nessas andanças todas, por esse Brasil lá fora, a gente aprendeu muito, né? A gente teve que, muitas vezes, firmar o pé, porque as dificuldades sempre foram muito grandes. Então, eu digo assim que, se eu não tive, assim, um apoio explícito por parte da igreja, mas eu acho que Dom José, ele foi presidente do CIMI Nacional também, né? A liberação dele, que ele conseguiu, que ele fez, né? Foi uma decisão pessoal dele. Não foi assim uma decisão a nível de diocese. Sim. Eu até acho que se fosse colocar em votação entre todos os padres, eles não iriam aprovar. Porque nós tínhamos, na época, muita falta de padres ainda nas paróquias, não é? Mas Dom José, ele pessoalmente tomou essa decisão e me liberou, não é? Então, ali foi então, acho que uma decisão de Dom José acertada, ao meu ver, né? Não é porque se trata de mim, da minha pessoa, mas eu acho que naquele tempo o trabalho da gente no CIMI foi significativo. Claro, com todas as limitações que a gente carrega, né? Mas eu acho que o nosso trabalho, o Egon é uma figura extraordinária, ele está, infelizmente, ele tá com um problema muito sério de saúde, o mal de Parkinson,
está se tratando com um médico de São Paulo, mas ele mora lá no interior de Goiás, lá onde foi a Assembleia Nacional do CIMI. Ele mora ali e continua ligado ao CIMI, dentro das limitações de saúde que ele tem, e continua dando a sua contribuição. Lotário, a gente sabe que nem todos os padres estão na luta pela vida dos povos, né? Nem todos os padres também olham para Dom José Gomes, né? Que teve uma influência muito forte, especialmente aqui na região também do Oeste Catarinense. Eu acho que ele é uma referência não só a nível de região, né? Mas como você que também fez essa opção pela vida dos povos, sempre viu o papel da igreja. De que maneira você sempre considerou que a igreja deveria se posicionar diante das pautas? A questão indígena é um dos eixos centrais do Brasil desde o início, né? Então, de que maneira que você vê também o posicionamento da igreja na atualidade, na história que você viveu, né? Mas também na atualidade hoje. Bom, em primeiro lugar, eu acho que eu tenho que dizer com toda franqueza, quando a gente assumiu esse trabalho no CIMI, e depois Dom José nos liberou, o Egon e eu também, o trabalho indigenista não era uma prioridade na nossa diocese, não era. Acho que a luta junto aos pequenos agricultores era muito mais forte. O trabalho sindical no tempo do Fritsch, Dom José liberou ele para a CPT, para ele ajudar a desmontar os sindicatos, que eram todos pelegos, né? E na diocese, para realmente os colonos conseguirem eleger, né? Diretorias sindicais que fossem combativos e não só assistencialistas. Né? Então, isso sim, eu considero que foi uma prioridade na diocese. A luta dos pequenos agricultores, sim. A luta indígena veio depois, mas ela nunca foi considerada prioritária. Dom José, ele lutou firme, mas no meio dos padres, não eram muitos que apoiavam esse trabalho. Inclusive, Dom José, com a luta no Ximbangue, por exemplo, que é uma área indígena próxima de Chapecó, né? Que foi uma das áreas onde houve mais conflito pela recuperação da terra, e até hoje ainda não conseguiram recuperar toda, conseguiram recuperar só a metade, não é? Dom José assumiu de corpo e alma essa luta indígena lá, foi ameaçado de morte, houve manifestação em Chapecó, uma manifestação coordenada pela Alfa e outras. A burguesia de Chapecó, enfim, Dom José foi anonimamente ameaçado de morte. Ele nunca recuou diante disso. Porém, havia padres que ficaram com muito medo. Claro, era natural, o pessoal gostava de Dom José, ninguém queria perdê-lo, né? E numa reunião dos padres, houve até um manifesto dos padres no sentido de tentar convencer Dom José para não assumir mais esse trabalho indigenista diante do risco de vida que ele estava correndo. E daí eu tive que fazer a defesa dele, né? Eu tive que fazer a defesa de Dom José, porque Dom José, quando ele era atacado, né? Seja pelo clero, seja pela burguesia, pelas elites, ele muitas vezes ele se encolhia, ele ficava tímido, ele não sabia como se defender. E daí eu entrei, eu pedi a palavra, fui na frente e daí eu expliquei para o pessoal a dimensão dessa luta de Dom José em termos de igreja, em termos de diocese, né? A dimensão dessa luta profética de Dom José e que não era hora para recuar, né? Muito ao contrário, era hora de a gente se unir mais como clero, né, em apoio a Dom José, mas não recuar e convencê-lo a desistir, né? Isso seria uma covardia por parte nossa.
Então, eu tive que fazer essa defesa de Dom José e convencer os padres a apoiar Dom José nessa luta. Eu não me lembro agora exatamente se naquele tempo ele era ainda presidente do CIMI, porque ele, além de presidente do CIMI, ele foi também presidente da CPT, Comissão Pastoral da Terra. Então, foi uma época muito difícil. Agora, a igreja como um todo, ela recuou nos últimos anos. Dá para se dizer de 85 para cá, com o Papa João Paulo II, que era centralizador, autoritário, né? Em termos teológicos, era bastante conservador, a igreja recuou, né? Ele inclusive propôs para que a igreja fizesse uma revisão dos documentos do Concílio Vaticano II, que ele achava que alguns documentos lá eram muito avançados, né? Ele queria recuar. Então, de 85 para cá, a igreja começou a se encolher. E não podemos dizer que, a nível nacional, aos indígenas seja uma prioridade da igreja. Não é. Por mais reconhecimento que o CIMI tenha a nível nacional, não é? Você viu lá em Brasília, na Assembleia Nacional, a diretoria da CNBB, quase na sua totalidade, foi marcar presença na Assembleia do CIMI. Então, o CIMI tem um reconhecimento nacional frente, né, à igreja, mas não podemos dizer que seja uma luta prioritária. A igreja no Brasil, não. Mas, aonde o CIMI marca presença, não é? É uma presença geralmente muito vigorosa, forte, mesmo sempre no meio de ameaças, de conflitos, etc. E agora, mais do que nunca, toda a questão dessa pandemia, que já matou milhares de indígenas, né? Quem que está levando o vírus lá nas áreas? São os madeireiros, são os grileiros, os mineradores, pescadores, caçadores, né? Os que trabalham lá, catando minério, etc., esses que levam a doença. E os índios estão morrendo da pandemia, né? E o Bolsonaro ainda incentivando a invasão das áreas indígenas, para desmatar, para plantar, para caçar e destruir, né? Com mineradoras, etc. Então, é o fim da picada mesmo. Então, hoje, os índios estão, acho que, mais ameaçados ainda do que no nosso tempo, quando a gente lutava, né, no CIMI para defender as áreas indígenas. Hoje, os índios estão muito mais ameaçados do que naquele tempo, né, por incrível que pareça. Otário, eu também venho de uma pastoral, que é a Pastoral da Juventude do Meio Popular, que sempre se baseou também pela teologia da libertação, e a gente sempre ouviu uma frase muito forte, no sentido de que não há possibilidade de servir a dois senhores, Exatamente. né? Como você vê isso também, né? O posicionamento da igreja na atualidade frente a tantos ideais nazistas, fascistas que estão aí, né? Qual que é o posicionamento real que a igreja deve ter nesse momento diante de tanta desgraça e tanta tragédia? Você traz especialmente aí a questão dos povos indígenas, que é um eixo central, né? Sim, eu tenho que dizer o seguinte: não existe, vamos dizer, unidade nem entre o episcopado e nem entre o clero no Brasil. E é bom que não haja. É bom que haja diversidade, né? Porém, essa diversidade, ela deveria ajudar a gente a amadurecer as posições, né? E aqueles que são contra os povos indígenas, contra o sem terra, a favor do Bolsonaro e tal, teriam que com o tempo mudar a ideia e pensar diferente, né? A gente respeita a opção de cada um, mas respeitar não significa concordar, né? Então, existe um diálogo a nível de Brasília entre o episcopado, entre os padres, não é?
Os padres também, a cada 2 anos, fazem os seus encontros nacionais, reúnem 400, 500 padres lá em Aparecida, não é? Mas não existe uma unanimidade, não dá para dizer isso. Por outro lado, não é? Eu tenho percebido que as falas e as atitudes do Bolsonaro têm feito com que o povo está começando a tomar mais consciência, porque não é mais possível esconder as coisas. Aquilo que você diz, não é possível, não é? Atender a dois senhores, servir a dois senhores, isso foi Jesus que falou. Então, na verdade, não é tão simples. Hoje, eu acho que as coisas estão muito mais misturadas. Não é mais você só servindo a Deus e outro só servindo ao dinheiro. O Bolsonaro está invocando Deus, né? Deus acima de tudo, acima de todos, né? Então, todo mundo está invocando Deus. Não é assim servir a Deus ou... Eu acho que as coisas estão misturadas. Por exemplo, quem pensa, né, vamos dizer assim, mais pendendo para a direita, ele pode ter gestos de solidariedade, por que não? Né? Como também gente de esquerda pode, às vezes, cometer erros, como cometemos. Isso tá, a história comprova todo dia, né? Que não é que a esquerda seja santa, a direita seja pecadora. As coisas estão muito misturadas. E hoje, às vezes, diante de certas situações, precisa ter muita atenção para você conseguir diferenciar uma coisa da outra. Né? Para você poder distinguir, né? Ter um discernimento claro, né? O que é dali desse lado, o que é daquele lado. Então, o que de fato existe é uma grande polarização. Né? É direita ou esquerda. Quando você está falando, alguém já pergunta, aquele padre lá é de que lado? Né? De que lado ele é? Do lado do Bolsonaro ou do outro lado? Então, existe esta polarização. E, de fato, com esse governo que nós temos, essa polarização cresceu. Né? Então, não tem mais como fugir. Ou tu tá de um lado, ou tá do outro, né? E aqueles que estão em cima do muro, geralmente estão do lado do Bolsonaro. Eles não querem se comprometer, né? Que são muitos desses que, quando se faz uma pesquisa, eles não sabem, né? Não sabem o que está acontecendo. Né? Então, mas eu acho que não é possível servir a dois senhores. Não é assim uma coisa tão simples. Né? Geralmente as coisas se misturam, né? Às vezes, em certos momentos, você se esforça para servir a Deus, mas, por outro lado, existem os momentos em que a gente erra, a gente falha, e nesses momentos a gente tem que pedir a misericórdia de Deus, porque não tem outra forma, né? E, de fato, a esquerda no Brasil errou, e errou muito, né? E isso a história já está comprovando, já está comprovado. E não podemos fugir disso. Como humanos que somos, né? A gente tem essa diversidade de situações na vida da gente. Isso é tranquilo. Né? Então, eu entendo assim, quer dizer, unanimidade, uniformidade não existe. Né? Então, quando os padres se reúnem, quando os bispos se reúnem, eles tentam dizer que estão unidos. Estão unidos até um certo ponto. Unidos em torno de uma doutrina, em torno de algumas posições. Mas quando se trata da luta popular, social, política, ali a coisa esquenta. Quando se trata de apoiar uma ocupação de terra, porque os agricultores sem terra nem têm direito, né? Isso não é um favor, é um direito, né? Para conseguir um pedaço de chão para poder sustentar sua família. Isso, ao meu ver, nem precisaria de discussão. É só executar, não é?
É só promover a reforma agrária, não precisa fazer polêmica em torno disso. Mas na igreja existe, né? Por mais que a igreja incentive os leigos para se engajarem na política, a igreja tem ainda um grande preconceito em relação à política, eu acho, né? Inclusive, quando um padre é atacado porque ele falou isso, falou aquilo, quando um bispo sofre ataques porque falou mal do Bolsonaro, não sei o quê, já o episcopado se agita, né? Então, essas atitudes proféticas que deveriam ser, né, incentivadas, né, não coibidas. Então, em relação à política, eu acho que a igreja ainda precisa avançar muito. E na sua luta social, né, a dimensão política da fé, né, a dimensão social da fé, né, a dimensão cultural da própria religião, que não é evangelho, é diferente. A religião pode ser uma expressão do evangelho, mas não é o evangelho, né? O que Jesus fez não foi criar uma religião. Jesus incentivou um movimento grande que ele chamou de anúncio e construção do reino de Deus, né? Mas, inclusive, hoje tem teólogos que discutem a igreja, se foi uma iniciativa de Jesus, né? A igreja de Jesus Cristo. Tem teólogos que discutem, né? Porque a palavra igreja aparece lá no ano 50 e pouco nos escritos de Paulo, né? É, igreja, eclesia, comunidade, né? Então, a palavra igreja, o sentido da igreja como nós temos hoje, existe uma grande discussão em torno disso, mas não vem ao caso. Eu acho que nós tendo como referência o Evangelho, né? E se a religião ajuda, vamos viver a religião. Se a religião atrapalha, vamos questioná-la, né? Mas do Evangelho não podemos abrir mão. Aquilo que Jesus disse, aquilo que ele fez, se nós desistirmos disso, aí então nós temos que desistir de ser cristão. Não tem outro jeito. E a luta pela vida é sempre uma luta ecumênica, uma luta comum, independente de posicionamento político, independente de religião, de credo, né? Independente de classe social, a luta pela vida, em defesa da vida, principalmente nesse tempo de pandemia, realmente tem que ser colocada em primeiro lugar. Não tem outra forma, né? Eu vim para que todos tenham vida e a tenham em abundância, disse Jesus. Isso nós temos que levar a sério, porque se o povo se descuida nesse momento de pandemia, em que já não estamos muito longe dos 100 mil mortos, né, com o Covid-19, Sim. todo cuidado é pouco. Então, realmente, muita gente preocupada, porque não consegue se reunir, não consegue celebrar, a catequese está parada. Então, eu pergunto: o que é mais importante nesse momento? Né? É rezar missa, é reunir o povo, é fazer catequese, é as crianças frequentar a aula, ou a gente continuar vivo? Mais importante é continuar vivo. O resto depois se reconstrói com o tempo, né? É claro que esse ano é um ano extremamente complicado. Mas quantos que já partiram e a gente parece que normalizamos isto, né? Porque os que moram estão longe, a gente não conhece. Agora, eu quero ver quando começar a atingir os familiares da gente. Como é que nós vamos reagir? Então, eu acho que hoje nós temos que, mais do que alertar o povo para que se cuide, não é? Eu acho que é um ano extremamente complicado, mas temos que fazer o possível e o impossível para preservar e cuidar da vida. Eu acho que não só da nossa, ajudar que os outros também cuidem, não é? E nós vamos se cuidar e vamos ajudar os outros a se cuidar e nós cuidar deles também. Eu acho que é por ali. E fazer a luta pela vida, bom, é preciso que as pessoas sejam muito subversivas também, inclusive dentro da igreja, né, Lotário? Exatamente. Inclusive nessas tuas falas, pode ser que alguém te chame de comunista. Ah, bom, isso Mas é, tem. É, porque como já falo, né? para Bolsonaro, todo mundo que não concorda com ele é comunista. Até Exatamente. o Dória já virou comunista.
Olha só. O governador do Rio já virou comunista. Então, todo mundo do PSL, dos democratas, viraram tudo comunista porque não concordam com ele. Então, o que temos que aprender ainda é muito, é conviver. Conviver com transparência, honestidade, solidariedade, né? Muita coisa ainda temos que aprender nesse sentido, né? Muitas vezes fomos muito educados para só cuidar da gente, não cuidar dos outros, né? Mas eu acho que temos que aprender isso, ajudar os outros a se cuidarem também. Mas não, Com nunca abrir certeza. mão disso, né? Cuidar da vida em primeiro lugar, e o resto vem por em consequência, né? Sim. Notário, a gente quer agradecer a tua presença, a tua participação no Palavra Nua deste domingo. Sempre bom te ouvir. A gente vai chegando ao final, né, de mais um programa, mas agradecemos de coração por você trazer todo esse teu histórico também, a luta junto ao CIMI, que inclusive é um dos nossos aliados aqui no Portal de Zacato. A gente já se encontrou, né, contigo, com o Egon, também nessa viagem, nesse encontro nacional. Então, sempre estamos por aí juntos, nos encontrando, né, seja aqui nesse meio virtual, mas também nas lutas, no cotidiano, na rua especialmente, né? São várias as fotos aqui que a gente tem também em comunhão contigo. Então, muito obrigada mesmo. Sim. Eu que agradeço, Claudinha, por essa oportunidade, não é? E a gente já se conhece há mais tempo, então nós podemos falar com muita transparência, muita Sim. clareza, não é? E todos nós sabemos de que lado estamos, não é? Então isso nos ajuda, nos facilita muito. Então eu quero agradecer por essa oportunidade. E depois que passa essa pandemia ali, a gente de repente pode se encontrar de novo para tomar um chimarrão e bater mais uma prosa, né? Muito obrigado. Com certeza, a gente já tem saudade daquele fogão a lenha lá de Anchieta, da gurizada ali da PJMT, da PJR, reunida em torno da mesa, né, para compartilhar. Então, isso faz falta, mas estamos por aqui. Se precisarem também, é só dar um grito para a gente que a gente atende. Tá bom, um abraço para todos. Tchau, tchau. Um abraço. Obrigada, Júlia, audiência, e a gente volta no próximo domingo. Aí, um Até abraço para a mais. Júlia também. Tá bom.